passa un bel vento a mare, però l'amore non passa a me. Passa una bocca bella stasera, se la macirarà, io mai la lascerei sola, più la saluto ancora, più la stringerei a me. Col cuore al collo per la strada andrei, come um tamburo rosso addosso a me. Seu mais novo, mais novo. O amor da minha vida, o amor da minha vida. Eu amo ele. Beijo, Marcos. Vai lá. Vai, Marcel, explica aí. Eu não explico mais nada, cara. Isso explica tudo. Isso explica, o resto é conversa. Peso e ginocchia, bella sti resa, dalle sti risa, la santità d'Italia processione. É, Marzan, que é isso? Ganhou a boneca da Barbie? Ótimo. Dos 10 pecados, o único que eu lembro da Nancy na minha vida foi matar. Lanciano le frecce dolci come zuccheri. Passa la comunione di amore. Io mai la lascerei sola, più la salute ancora, più la stringerei a me, col cuore al sole. Deixa um recado pra Lilian, vai. Eu amo você. Bem, Marzano, puta que pariu. E che suono passa lei. I soldatini delle dita sue, che fanno con le mani barche, ponti in aria verso me. I suoi malleoli. Cuidado! Eu agora estou muito feliz. Você está aqui, Marcel. Eu estou muito feliz porque existem duas formiguinhas no mundo. E essas duas formiguinhas, quando se encontram, é algo muito especial. Formigona e formiguinha. Eu estou muito feliz porque você, Marcel, e Lilian. Lilian, completa him. É algo que toca profundamente o coração das pessoas. E agora eu peço a vocês todos... Com gravata. É, novas gravatas. Não, novas gravatas. Eu peço a vocês sobre. Todos os padrinhos que ele é com o Monterey. Monterey. E vamos cantar. Baruta do Nai. Baruta do Nai. Baruta Bethlehem. É o que acontece com as pessoas. Sobe, sobe, sobe. Tá sobe, tá sobe, tá sobe. Sobe, capricha. Às vezes a gente sente que não precisa nada de fazer isso. Eu compreendo você profundamente. Eu entendo, Lilian, que você quer muito isso. Eu entendo toda a resistência de você. Eu compreendo que mais não quer isso. Mas eu peço a você, Marcelo, que abra seu coração. Esse coraçãozinho de 5 quilos. Esse coraçãozinho pequenino. Esse coração massacrado. Mas eu entendo que você, hoje é um dia muito especial. Para você, Marcelo Rosenberg. E agora eu peço que vocês olhem um frente a frente. Não, frente a frente. Abaixa, Marcelo, abaixa. Agora eu vou falar as palavras que o senhor me quer. Fala assim. Uma deusa, você me mantém. E as coisas...
repetir a palavra, que é muito simples. Fala assim, eu, Marcel, repete. Eu, Marcel. Eu, Marcel. Te recebo, Lili. Te recebo, Lili. Como minha mulher. Como minha mulher. Mais alto. Pedindo, dizendo, respeitando-te. Respeitando-me. Por todo mundo. Respeitando o mesmo. Doutor, encerrado. Eu, Lilian. Anula. Eu, Lilian. Eu, Lilian. Te recebo, Marcel. Te recebo, Marcel. Prometendo-te. Metendo-te? Amado-te. Todos os dias. Todos os dias. De minha vida. Padrinho. Eu. Agora. Aliança. Aliança, aliança. Aliança, outro. Pera. Noivinho, cadê o. Cadê o anão? Cadê o anão? O anão, cadê o anão? Não. Ali, ó. O anão, vem cá. Leva lá. Vem cá. Da minha, da minha. Rafinha, consumado e 5 da manhã. O que aconteceu? Não. 1º de abril, dia da mentira. Marcel tá casado! Eu tô bonito. Que dia é hoje? Eu tô bonito. 1º de abril, Marcel tá casado! Marcel. Desejo tudo de bom pra você. Que só seja cheio de saúde, paz e amor. Muito amor. Mensagem pra mim, Marcel. Marcel? Você é grande mesmo? Que isso? Homem grande, 2 meses, minha casa morrendo, tá louco? Tudo de bom pra você. Nem brinco. Marcel, meu querido amigo, essa história de não casar, mas não juntar. Então, eu oficialmente vos declaro proprietário. Parabéns, Marcel. Parabéns. Você enganou a gente, não enganou a Lilian, mas... Mensagem pra mim, Marcel. E Marcel, próxima festa é na sua casa, lá... Onde aí, Rafa? Na Raposo, não é? Rafinha, para de comer, já é teu primo. Marcel. A Lilian tá com a aliança na mão esquerda. Chupa, que é bombeiro. A bicha tá acabando a bateria. Que eles sejam muito felizes. Bom, recado aos noivos. Felicidades. Aê, galera. Viva! Recado aos noivos, rápido. Bom, eles foram passar o final de semana lá. Aí no outro fim de semana... Não, é recado aos noivos. Sete felizes. Sete felizes. Recado aos noivos. Eles já casaram, então eu tenho certeza que você ia adorar. Desejo tudo de bom, um beijo pros dois, gosto muito deles. Parabéns, Marcel, parabéns, Lilian.